E o demadio de iabu, o demadio de solte essa sacola, tira a sacola dele e a muleta. Tire. Vou trocar para o Xossi. Come tento. Vamos fazer que vai rodar os dois. Vai rodar os dois. Vai, bota essa porcaria aí eu atrás. Eu só tava olhando para você, então. Ah, eu esqueci. Roda os dois. Pai, filho.